acelera para. Acordo, meu batuque, tem o toque, tem o som da minha voz. Vermelho, vermelho, acho que o vermelho, acho que o vermelho, anche vermelhão. O velho comunista se aliançou ao rubro do rubro do meu amor. O brilho do meu canto tem o tom e a expressão da minha cor. Meu coração. A Onda Vermelha vem aí. Grande comício com Lula, Dilma, Ana Júlia e Paulo Rocha. Dia 16, quinta-feira em Belém, a partir das 19 horas. Avenida Pedro Miranda com Doutor Freitas. Mergulhe nessa onda.